Olá, meus amores, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Camila Silva. Vamos de reactzinho duplo hoje. Vamos aí de Rei Alex. Como sempre, né? Com as suas animações tops do SMzinho. E vamos que vamos pro nosso reactzinho de hoje. Mas antes daquele pedidozinho básico de sempre, não esqueçam de se inscrever no canal, de curtir, de comentar, de ativar o sininho. Isso ajuda muito no crescimento e vocês também podem se tornar membros. Beleza? E vamos lá. Ô, Zanfa, não tá na hora de comprar outra camisa, não. Que, sei lá, faz 10 anos que eu lhe conheço, 10 anos que eu vejo essa camisa. Cara, fiscal de moda agora. Não, pô. Porque, velho, Fiscal de moda agora. todas as vezes que eu vou, que eu encontro esse cara, velho. Esse cara tá com essa camisa. Inclusive, ele usou essa camisa pra ir pro rachador do Jacan, pô. Não, Mas mentira, não do foi Jacan. com essa, não. Foi essa Coitado. foi. Tu foi com a camisa da... Essa camisa da filha toda arregaçada, velho. Era melhor o CT que tá da Senegal. Oxi. Eu posso ter um mendigo em paz, velho. Coitado, gente. Pois é, boa assim mesmo, do jeito que tá aí. Eu não posso Parecendo que ia não jogar posso bola no julgar. restaurante. Ia ter um... Ele quase o não ia, velho. Ele não sabia nem se tinha vindo com calça, velho. Tá ligado? Não sabia nem se tinha calça, tá ligado? Pois, calça de assim, cima, nada contra a camisa. Mas, tipo, pra quando você for sair pra algum lugar, usa outra, porque essa já tá manjada, velho. Coitado, eu gente! Eu sabia que você gosta dela. Eita, caralho. Tranquilo aqui, agora começou a humilhação. Onde é moda? Bora! Ele. Calma, Bora. Agora sim! Que isso? Ó, vocês estavam com saudade do bíceps do pai? Aí eu vou dar só o Vi tirou a roupa? O quê? Tirei. Você tirou a roupa? Pelo amor de Deus, agora caiu a gameplay. Eu nunca vi nenhum vídeo dele porque vestido. Porque você de roupa, você é Vitor Fernandes. Na hora que você tira essa camisa, se transforma em SMzinho. Ah. A gameplay é tipo super-herói, só que ao contrário, tá ligado? Eu entendi. É. Vocês estavam com saudade de me ver nuna, velho? Não, eu não tô nem vendo. De boa. Ai, caramba. Próximo! Ai, vai dar uma rodadinha aqui que a minha internet não tá muito boa e eu não vou fazer cortes porque... Enfim. O Kokimoto tá cansado. Olha aí, ó, começou. Esse aqui tá pedindo pro Zanfas contar a história do Astra. Diabo de cabelo é esse? Jesus. Não chegamos a esse patamar, não, velho. Vocês foram mandar a história do Astra pra Ronaldo Fenômeno. Não, não. O que foi que aconteceu, velho? Meu Deus do céu. O Kokimoto falando que é o cabelo isso? da Copa. Conta a história, eu não tô entendendo. Horrível. É muito extensa e sem tanto resumir, valor. Né? É, mas em resumo é que... Havia um meio com um velho taradão aqui no Berlândia, aqui, que andava de Astra, né? Prata. Naquela época eu andava muito nas noites, né? Era aquelas épocas que você ganhou a Copa do Mundo, né? Opa. Era muito tempo atrás. Naquela época ainda era bom ser. Boa, né? É, naquela época ainda fazia sucesso ser satanista, né? Metaleiro, ouvir rock and roll, andar com aquelas camisas de preta, andar de madrugada, tomando velho barreiro, uns trem horroroso. E aí numa dessas andanças, eu voltando de madrugada, esse velho acabou me parando na rua, né, e ofereceu 50 conto pra dar uma brincada na bilola do novinho, né? Meu aí eu me aterrorizei, entrei em choque, aí rolou uma coisa e tudo mais. Mas aí os... Ninguém acredita que no outro dia eu apareci com a camisa nova do System of a Down. Eles acham que, né? E a segunda... E a segunda parte é que... Depois, né, quando eu fiquei mais velho e coisa, e ainda tem ele até hoje, meu carro até hoje é um Astra, prato. E aí, as pessoas eles, me chamam de... inimigo. É, eles acham que eu virei o inimigo. É. Meu Deus! Você não foi sequestrado pelo cara, foi? Não, eu chutei a porta dele e saí correndo. Quem fala que eu fiz alguma coisa são vocês. Entendi. Nossa, ah, meu Deus. Diferente, a gente... Fica difícil. Eu, Será, gente, que é ele, o velho tarado de Uberlândia? Coitado, gente, mas acontece. É uma coisa que acontece muito com os rapazes. Rapazes são muito assediados, né? No Brasil, isso tem uma estatística. Apesar de não se falar muito, mas existe aí um assédio muito grande em relação, principalmente a jovens, né? Jovens adolescentes.
jovens adultos são bastante assediados por esses velhos loucos maníacos que aparecem por aí. Agora, se ele aceitou ou não, deixa a critério de vocês, porque eu não vou dar minha humilde opinião. Ai, caramba. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não esqueçam de curtir, de comentar e de se inscrever. Beijinho pra vocês e até o nosso próximo vídeo. Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.